Em comemoração aos 100 programas, A Hora do Venenoso, nós vamos... Ah, não. Eu ia falar isso aqui, mas presta atenção. Quem é a nossa mascote aqui? Nós temos duas, né? A Fifi e a Fia, que tá aqui do lado. Mas nós vamos sortear para você aí de casa uma Fifi. Já imaginou você ter uma Fifi, uma mascote como essa na sua casa? Essa não, essa é minha, tá? Mas nós vamos sortear uma igualzinha. Por isso que eu digo, fique atento no @CorreioTV. Nós vamos lançar a qualquer momento, acho que no final da tarde, nós vamos lançar essa postagem. E durante a semana que vem, nós vamos trazer, eu quero trazer quem vai pegar a Fifi aqui pessoalmente. Então, fica ligadinho, viu? Porque é um privilégio. Eu queria ter uma Fifi em casa, mas essa daqui, ó, ela vai para sua casa. Essa não, a outra que a gente vai sortear. Coisa boa, né? Eita, então não perde tempo. Fica de olho lá no @CorreioTV para você concorrer a uma Fifi e celebrar 100 programas junto com a gente. Tu gostou? Eita, que ela gostou. Coisa mais linda, né?